A Vila Flor, a Festa das Amendoeiras, é um marco e tradição. Não podendo faltar mais uma edição, cheia de surpresas, espetáculos e muitas atividades. E mais uma edição da Terra Flor, Amendoeiras em Flor, é uma mostra, nós fazemos sempre neste período, porque Vila Flor é uma zona de passagem das várias excursões que vêm às amendoeiras e de muita gente mesmo sei que não vem às excursões. Já é uma tradição há muitos anos. Nós também temos uma grande paisagem com amendoeiras e não só, que talvez só em Vila Flor é que há duas flores diferentes, a amendoeira e a do pessegueiro. Hoje, com um dia espantoso, é bom vir a Vila Flor, é bom vir aqui à Terra Quente, ver as amendoeiras em flor e que a tradição se mantém. Esta mostra tem cerca de 40 expositores que todos os anos não deixam de apresentar os seus produtos na Terra Flor. Muitos fazem esta feira há anos, outros são novos, mas todos são importantes para dar a conhecer o que de melhor se faz na região. Não, querida, não. Tenho vindo desde que nos instalámos, tenho vindo sempre. Sim, pronto, eles convidam-me e então eu, claro que eu tenho que aceitar, porque se eles fazem isto para nós mostrarmos os nossos produtos, e não mostrar só, não é? Tentar vender também alguma coisinha. Pronto, a gente também deve vir, devemos vir, devemos mostrar que realmente, pronto, eles não trabalham por nada, não é? Para nós. Isto tem estado mais fraquinho, assim, os primeiros 2 anos, se calhar, eu falo por mim, porque realmente é o meu negócio, é recente, os primeiros 2 anos foi assim uma coisinha melhorzinha. Este ano não sei como vai ser, que estamos a começar, é agora o primeiro dia, pode ser que corra bem, o tempo também ajuda, pode ser que ajude, mas ultimamente tem estado assim isto mais fraquinho, tem vindo... O negócio não é por um negócio, isto também é para a gente, olha, sair de casa e vamos tendo conhecimentos de outras colegas e isto faz bem e muito bom para a nossa zona. Os produtores são bastantes e é deles que se faz esta mostra. Muitas são as excursões que por ali passam para ver e comprar o que é tradicional e genuíno da terra. E aproveitar para que o comércio funcione. E deixo também aqui uma palavra a todos eles, aos expositores de artesanato e de vários produtos que aqui temos, pelo esforço que fazem, por mostrar a terra, por vender, por... nós temos aqui excelentes produtos. E que quem passar por Vila Flor encontra sempre aqui qualquer coisa de excelente. Para além dos produtos, encontra sempre gente simpática e acolhedora, que também é uma característica nossa. De qualquer forma, para esta altura é muito bom. O Selito é excelente e há aqui uma variedade enorme de produtores que mostram a potencialidade do nosso concelho e da região. Espera-se ter muitos visitantes e que o negócio renda nesta mostra Terra Flor, que estará aberta durante o mês de março.